poder de uma, o poder de duas, o poder de muito. Gente, seguinte, partiu o final. Bora, bora. Tô sem carguinha aqui. Pegar a motinha aqui. Ó, aqui, ó. Partitura aqui, ó. Quem manja ler aí? Cadê o Warlock? Ó? Manja ler aí, Warlock. Aí, tira um print aí, toca pra nós. Ó. Eles viviam me pedindo pra tocar pra eles nos finais de semana. Falo da mamãe e do papai e do vovô. É, não. Do papai, sua avó e seu avô. Mas a sua avó, quando eu não queria, tava emburrada com eles. Caramba, como eu era idiota. Quem diria que o mundo iria virar esse pesadelo que é hoje? Vou tocar pra você sempre que quiser. Pronto, acho que agora encheu aqui a... Quer saber? Por que que não acende essa merda? Tá, tá vendo o dedinho dela mexendo? Não quer acender essa porra. Não liga aqui? Porque tem as velas, velho. Oxi, assim, tá ligado? Ah, só um lembrete, o código da porta é alterado toda semana. O código sempre será o mês atual, mais a segunda-feira da semana atual. Eu sei que é meio confuso. Não achamos uma solução melhor. Ah, gerência. Mês atual com a semana atual. Não, pera. É isso mesmo? Mas a segunda-feira da semana atual. Porra, cadê o calendário aqui? Mas deve ser tipo uns itens só, né? E um aviãozinho lá, né? Será que ela tá anotando o diário dela os dias? Não, né? Sei lá. Ah, nenhum calendário. Mas sabe o que é legal, mano? Não dá pra acender. Não tá acendendo a luz, velho. Escuridão, tá ligado? Cara, segunda-feira, é isso? Então seria 068? É isso, gente? É a segunda-feira? A segunda-feira da semana atual. É. Ah, da semana atual, né? Como que eu sei qual que é a semana que eu tô, né? Pera aí, então. Bom, se acabou ali no dia 18, tá ligado? 6:15, então? Easy. Não deixa nada com código espalhar por aí não, hein? Senão eu pego tudo de você. Ó, hoje tá uma travadeira pra mim. Ah não, eu precisava resolver isso aqui pra... Precisava resolver aquilo lá pra poder sair, velho. Caraca. Se não achasse. Se eu fosse que nem vocês falam que eu sou. Ah, tá pra falar aqui, ó. Sem choro.
Começou agora, praticamente. Teve susto, né? Isso aqui vai fazer um barulhão, cara. Mais o guarda-chuva aí.
Não live no YouTube, não.
Ai, ai. Acho que aqui tá safe. E aí, gente? Nossa senhora, muito ruim poder falar. Fora do labirinto, na esquerda. Merda, nenhum barco nas docks. Não viemos até aqui à toa. Precisamos continuar. Deve ter outro barco em algum lugar. Acho que não vai ter barco. O barco. Que cansaço, mas tenho certeza que vi na tela. Tem um barco em algum lugar. Corpo de bombeiros. Thank you.
Casado. Ataca não, Leonardo. Já li já algumas vezes. Ficou aqui.
Achei que dava pra correr lá, velho. Ela não pulou o bagulho, acho que eu tinha que agachar, né? Tomar no cu. É que tem a sal depois do fogo, né? Eu tô ferrado. Ih. Que nem a Ana, né? Sem querer assustar. Bicho chato da mão. Ixi, vai pegar tufo. Tô podendo falar? Tô podendo falar. E aí, gente? Quer seguro? Quer seguro?
Nossa, até ruim. Tem mais água aqui. Rapaz. Pegar fogo aqui onde a gente tá, não? Vou jogar com. Os caras vão ficar trolando, com certeza. Só gosto de você, ô Neto. Você vai te visitar. Acho que eu fiz alguma coisa, velho. Cara, o sistema de checkpoint desse jogo é muito idiota, velho. Que pensava depois de a gente fazer isso aqui, né, cara?
Esse jogo pega o bug. Ai, caralho. Caramba. Continuado, né? Desgraça! Pra onde que vai voltar, será? Tô com medo de ser lá do comecinho. Nossa. Começa a ficar impaciente, né, velho? Pra ir logo, eu faço merda. Porque volta lá na PQP, tem que ir mó devagarzinho. Oh, desgraça, velho. Eita, Gil. É chato, chato pra cara. Eu não fui correndo, eu tô andando.
Espero que volte depois que a gente já fez as válvulas lá, né?
jogo, ele finge que eu pisei alguma coisa, mas não tem nada ali, cara. Não tem nada ali, velho. Eu olhei como se tivesse pisado algum pedaço de madeira, sei lá, mas não tinha nada, cara. Vamos ver de onde vai voltar esse aqui, velho. Estralou já, só se for mesmo. Não, tá de boa. Checkpoint desse jogo podia ser melhorzinho, né, paciência já, velho. Cadê a manivela? Já tá com ela então? Já tava ali, viajando. Tinha que baixar a água toda, não? Não era novidade pra mim não, Vic. Aí sim. Acho que
sim, eu fiquei sim. Cara, que merda. Bicho, filha da puta. Vai ficar atento, né? Vagabundo. Tá longe, não sei se ele chega aqui, tá bugado, né? Ah, é. Bugou, tô preso, velho. Chamar meu amigo pra me tirar aqui, né? Isso demorou, hein? Ih, acho que ele não me pega aqui. Ai, trouxa, otário, otário, trouxa. Maluco lixo. Mas ceguinho que delece, velho. Caralho, chamar ele mais ceguinho que delece. Não gostou, não, velho. Rapaz. Nossa, tá indo pegar aquela madeira lá de besta, né? Acho que tinha que ter pego antes, então. Pra facilitar a vida. Substituiu o item ali. Desgraça. Ui. Acho que aqui dá pra falar um pouco mais alto, né? Tá jogando metafor? Yeah.
Cara. Parece nada. Pulou em cima de mim, pô. Que embaixo dos springs ali ficaria de boa, né? Aparentemente tem um limite. Ai, velho, que saco, cara. Nossa senhora. Tô parado, porra! Vai tomar no cu! Ah, mano, tipo, eu taquei o tijolo pro outro lado e ele nem ligou, velho. Eu parado e vim pra cá por quê, velho? Olha que lixo, cara. Que ridículo, cara. E ainda embaixo do.
Água de água lá pra tá safe, né? Caralho, velho. Nossa, a parte tá muito saco, velho. Meu Deus. Você tá investigando o outro lá e não vai investigar o segundo. Que nem fez agora.
jogo é muito de filha da puta. Nossa senhora. Esse bicho é mal feito. Tipo, ele é compridão, tá ligado? Todo largão. Eu respondi, Vic. Eu fiz assim, ó. Não dá pra eu ficar respondendo o bagulho agora, pô. Tá vendo que não dá pra eu falar, cara? Mano, já tora nesse filho da puta, mano. É, os pensamentos. Já tá cheio do chuveirinho ali, os caras tá com.
isso foi pra apagar aquele foguinho. E um. Será que é a Laura, velho? Possível. Quer não, velho? Como que ela ficou viva, velho? Ela não vai com a gente. Máscara de gás protege da fumaça, mas dificulta muito a respiração. Você não pode usar inaladores. Tente ir até o barco mais rápido. E... Por que ela não vai com a gente? Deixa eu ver o diário aqui. Eu tinha medo dela, estava fugindo dela. No fundo, tinha esperança que ela tivesse morrido nas mãos daquela coisa. Mas Laura me salvou. Vi nos olhos dela, vi culpa nela. Arrependimento, mas só por um instante. Quando estávamos próximos, estava tudo como antes. Como se nada tivesse acontecido. Como se nada... como se não fosse o fim do mundo. Então ela se foi. Disse para ir embora. Ela quer me ajudar, mas não sei como. Ela me disse para ir. Por que ela não veio, mano? Entendi. Foi em vão, ela tentando a máscara. E aí, Knight? Ai, ai, ai. Salvou pra lá.
verdade, ele quer. Tá jogando ultra hard ou Neto? Aqui é uma
Será? Será? É, já posso falar já. Ai, velho, tomar no cu. Bicho lazarento. Nossa senhora, é a hora de sair daqui, velho. Tchau, otário. Morre aí, não sabe nadar, né, ô filha da puta. Caralho, jogo desgraçado, velho. Nossa senhora, velho. Morreu, né? Esse trouxa, né? Nossa, até que enfim, velho. Meu Deus do céu. Nossa, velho. Tá odiando essa parte final, mano. Meu Deus do céu, velho. Ah, vai tomar. Dá um tiro nele, mano. Tem arma aí, não? Ah, interferência da TV lá, ó. Aí, ó. Tem que tacar com a fimozinha aberta ali, aí toma dano. Nossa, pensei que ia ter o karma agora, velho. Meu Deus. Nossa senhora, jogo desgraçado, velho. Pelo amor de Deus. O farol no final deve ter sido a Laura. We're here.